Rosaline, que é. Sempre quis usar a camisola assim, com rendinha. Nunca tive coragem. Ele já foi frequentador desses lugares e odeia, odeia tudo. Qualquer coisa que eu use que possa lembrar esses inferninhos. Ai, eu preciso lavar a roupa. Essa calcinha não é minha. Mais uma vez. A calcinha que não é minha. Sempre vem alguém me falando dos casos dele. E eu sempre tenho que fingir cara de surpresa. 10 anos de casamento. Todo ano eu tenho que fingir surpresa. Acho que eu tenho vergonha de mim mesma. Eu tenho vergonha das pessoas. O que elas vão achar de mim? Ai, olha só. Esse sapato eu trouxe escondido nas minhas coisas de solteira. Acho que usei só uma vez com uma amiga minha. Eu ganhei dela. Não deixa eu usar coisas assim, ó. Que lembra essas casas onde ele frequentava. Frequentava? Ou frequenta, né? Ai. Um dia ele vai chegar e eu vou estar toda arrumada de calcinha de renda e salto alto. Mas a minha realidade hoje é lavar roupa, até calcinha que não é minha. As minhas calcinhas são sempre de algodão, calcinhas grandes, calcinhas de mulher decente. Lavar roupa, lavar o casamento. Pelo menos fingir que não vê as sujeiras dele. Outra vez eu taquei essa calcinha na cara dele. Apareceu de novo essa calcinha aqui. Eu acho que ela colocou de propósito pra eu ver. Mas eu tenho que escolher. Ou eu taco essa calcinha na cara dele. Ou eu durmo sem apanhar? Não tô a fim de apanhar hoje. Continuo com meu fingimento. A minha vida está tudo bem. Bom dia, comadre.